Hoje vamos falar sobre o ecocardiograma na vigência de endocardite e o tema será o além do óbvio, ou seja, vamos tentar falar das eventualidades, o não comum e o que é, aonde o ecocardiograma pode ajudar, não ajudar, atrapalhar, e talvez o que possa ser feito a partir de então. Então, esses são os valores institucionais do nosso hospital. Declaro não haver nenhum conflito de interesse. E não poderia começar a falar sobre endocardite infecciosa sem falar do Sir William Osler, médico, patologista, clínico, pesquisador, grande pensador, criador de inúmeras frases de impacto, e nascido no Canadá, porém radicado no Reino Unido, e que foi talvez o primeiro médico a descrever de maneira tão criteriosa e abrangente sobre a endocardite infecciosa, que àquela época, em 1881, onde foi publicado esse artigo bastante interessante. Quem tiver interesse, eu tenho ele aqui na íntegra, estou passando ele aqui em vídeo. Muito interessante a descrição da etiologia, da patologia à época, de como era descrito a então chamada endocardite ulcerativa ou difitérica. Portanto, é impossível falar de endocardite sem citar William Osler, o mesmo que descreveu os sinais periféricos de Osler, né? Os nódulos de Osler. Fica aqui, então, se além de todas essas características, hoje pensando retrospectivamente e na atual conjuntura em que se encontra a investigação e o tratamento da endocardite infecciosa, será que Sir Osler tinha, então, o dom da premonição para prever tudo que talvez estamos fazendo hoje em dia? Em relação àquela época, a endocardite continua ainda uma doença desafiadora. Há pouco estávamos discutindo alguns casos de casos anedóticos, não tão comuns, com resultados, desfechos bons e ruins, a dependente da melhor terapia proposta. E apesar de ela continuar sendo desafiadora, o que mudou muito dos pacientes? Então, ao longo dos anos, aumentou o número de pacientes usuários de drogas endovenosas, os pacientes envelhecem cada vez mais, a faixa etária continua crescendo da população, a média etária é maior, existe maior número de implantes de dispositivos cardíacos, maior número de pacientes sendo submetidos à hemodiálise, e a doença cardíaca congênita passou a ser não mais tão fatal. Então, a cirurgia, o tratamento percutâneo, tudo isso fez com que os pacientes que tinham doença congênita antigamente, que eram destinados praticamente a condenados à morte, e hoje eles vivem, chegam à idade adulta e a senilidade, e com isso eles também carregam consigo maior risco de endocardite. E novos agentes patológicos vêm sendo acrescidos ao portfólio já tão tradicional do estafilo, do estrepto, e de toda a miríade do HACEC. Então, vários outros agentes etiológicos vêm sendo incorporados na endocardite infecciosa ao longo do tempo. O último guideline publicado, de 2015, recebeu uma certa atualização ano passado no Congresso Europeu, após a publicação do Euroendo, que foi um registro multicêntrico realizado em toda a Europa e em alguns países fora da Europa. O Brasil, inclusive, contribuiu com esse Euroendo, que trouxe um perfil, uma análise descritiva do perfil de todos os pacientes com endocardite diagnosticado nesses países. O endpoint primário desse registro foi a mortalidade intra-hospitalar e em um ano. E os endpoints secundários foi a mortalidade em um ano, por qualquer causa, a descrição epidemiológica, clínica, microbiológica e as características terapêuticas utilizadas, a utilização de técnicas outras de imagem para diagnóstico e a implementação, ou seja, a complementação e atualização do guideline anterior de 2015. Uma revisão, uma passagem bem rápida assim, sobre o que compunha o Euroendo. Então, foram 3.116 pacientes, sendo que a endocardite em prótese valvar foi em 939 casos, ou seja, em 30%, em valva nativa aconteceu em 57% dos casos. Em 10% foram os pacientes relacionados a CDI. Os outros casos poderiam estar relacionados a catéteres, a hemodiálise, a cateter central, mas o maior número estavam nesses três grupos. Do ponto de vista epidemiológico, Staphylococcus foi o que
predominou em todos os grupos, sejam eles no grupo total e nos pacientes da unidade da Europa e dos não-Europa, ou seja, então, Staphylococcus ganhou o status de maior, de agente mais frequente, seguidos do Bovis, do Enterococcus, e posteriormente do Viridas, do Galácticos e de Gram-negativos. Então, houve uma certa mudança do perfil bacteriológico ao longo dos anos, e não só localizado na Europa, mas isso é um reflexo em todo o mundo. A porta de entrada mais frequente identificada nesses pacientes continua sendo a dentária, 9,8%, digestiva em 6,3% e 4,5% do trato geniturinário. A frequência do foco urinário, ou foco dentário, apesar de 9,8% sendo daqueles identificados, não foi suficiente para aumentar a recomendação da profilaxia dentária, considerados de baixo ou moderado risco. Então, manteve-se, ainda que baseado no Euroendo, a indicação de profilaxia antibiótica apenas nos pacientes considerados alto risco, ou seja, passado de endocardite, doença congênita cianótica, passado de correção de alguma doença congênita e transplante cardíaco. A investigação da endocardite infecciosa desde 2015, ela foi um pouco modificada. Então, desde a suspeita clínica inicial, é aplicado o score, os critérios, né, de Duke modificados, e daí, então, você tem um quadro como definido por endocardite, possível ou rejeitado, porém com alta suspeição, o que requer, então, manutenção da investigação com outros métodos, ou então ele é rejeitado. Foi incorporado desde 2015 outras modalidades diagnósticas, como, por exemplo, o PET-CT com leucócitos marcados e o PET com FDG. Esses, ambos mais frequentemente utilizados, mais frequentemente recomendados para pacientes com a suspeita de endocardite em próteses. No Euroendo, o que se viu é que a maior parte dos pacientes, quase 100% em quase todos os locais, e independente de ser nativa, prótese ou CDI, o eco transtorácico foi o procedimento mais frequentemente realizado, seguido pelo eco transesofágico, depois pela tomografia multislice, aqui no caso buscando complicações embólicas, um número pequeno ainda realizado de PET e de ressonância. Mas todas essas modalidades passaram a fazer parte do portfólio de investigação da endocardite infecciosa. É importante ter em mente este organograma, onde a gente tem que, desde 2015, no guideline europeu, na suspeita de endocardite infecciosa, todos os pacientes deverão realizar ecocardiograma transesofágico, que culminarão provavelmente num transesofágico, exceto se a suspeita clínica for muito baixa e o eco transtorácico for muito bem visível para todas as quatro válvulas e não houver nenhuma suspeita clínica maior ou ecocardiográfica que necessite maior investigação deste caso. Portanto, se tem presença de prótese ou de dispositivo intracardíaco, esse paciente irá ser encaminhado para o eco transesofágico. Se existe um eco transtorácico que não foi diagnóstico por janela ruim ou inconclusivo, encaminhado para eco transesofágico. Se positivo para endocardite, aqui a realização do transesofágico vai em busca de complicações outras que não tenham sido diagnosticadas ao transtorácico, como, por exemplo, abscessos em formação ou envolvimento de alguma outra válvula que requeira, inclusive, a necessidade de encaminhamento cirúrgico mais precoce. Com relação à repetição de exames durante o tratamento de pacientes com endocardite, ele deixa em aberto, não há nenhum tempo considerado como padrão, não há nenhuma relação específica com o agente patológico ou com o acometimento, mas recomenda-se que essa repetição possa ser, recomenda-se que seja feita para acompanhar tanto complicações ditas silenciosas e ou, apesar da melhora clínica, um incremento da vegetação que possa indicar, portanto, uma indicação cirúrgica. É de chamar a atenção que o eco transtorácico deve ser considerado em todos os pacientes que, mesmo que não tenha suspeita de endocardite, mas que haja um quadro de bacteremia, esse paciente deve ser, no mínimo, submetido a um eco transtorácico.
Se na sua realização houver qualquer suspeita de endocardite, aí sim será encaminhado a um transesofágico. Então, todo paciente com estafilococcia, mesmo sem suspeita de endocardite, deve ser submetido a um eco transtorácico. Os critérios maiores ditos ecocardiográficos que complementam o score de Duke, a gente tem a clássica vegetação, como a gente vê aqui no ecocardiograma transtorácico, excesso e ou pseudoaneurisma, principalmente no anel aórtico, e nova deiscência de prótese valvar em paciente que não apresentava essas alterações em ecocardiogramas prévios. Ao eco transtorácico, a sensibilidade para o diagnóstico dessas três complicações é em torno de 70% para a valva nativa e de 50% para próteses, com especificidade de 90%. Para o transesofágico, em valva nativa, eu tenho uma sensibilidade de 96% e de 92% para prótese, e com especificidade também bastante alta, de 90%. Desde 2015, foram acrescentados aos critérios de Duke mais essas outras alterações ecocardiográficas, que seriam, além da vegetação, do obseto, do pseudoaneurisma, a perfuração também passou a fazer parte dos critérios de Duke, o aparecimento de fístula intracavitária ou vascular cavitária passou também a ser critério maior de endocardite, e a presença de aneurismas valvares, como a gente vê aqui na cúspide anterior da valva mitral. Todas essas três novas descrições ecocardiográficas passaram a compor critérios maiores de Duke, além do abscesso, da vegetação e da deiscência de prótese. E quais seriam os achados mais frequentemente suspeitos para o diagnóstico de endocardite? Então, seriam esses e aparecimento de um sopro novo. Então, lembrando que nesse trabalho, foi um trabalho pequeno realizado aqui na Argentina, de todas essas alterações já descritas, a única que apareceu como nova de em relação ao ecocardiograma antigo, que não predisse a realização, que não foi capaz de predizer o aparecimento de endocardite, é a presença de um aparecimento de uma regurgitação discreta, nova. Apenas isso. Todas as outras alterações, refluxo moderado, grave, todas as outras alterações que descrevemos, elas foram preditoras da ocorrência de uma endocardite infecciosa em atividade. Portanto, o aparecimento de uma insuficiência mitral, aórtica, tricúspide ou pulmonar de grau discreto em alguém que não tenha sido descrito, isso não deve ser considerado como um critério maior para endocardite. Então, analisando esse grupo do Euroendo, a gente vê que a maior parte desses pacientes que apresentaram endocardite confirmada, vegetação foi a alteração mais frequentemente descrita, seguido pela presença de abscessos, posteriormente de pseudoaneurisma e de deiscência de prótese. Vegetação, em disparado, foi a alteração ecocardiográfica mais encontrada em todos esses pacientes. No entanto, a gente poderia passar boa parte do tempo aqui falando sobre o que a gente encontra mais frequentemente na prática e que, na maioria das vezes, não deixa muita dúvida quando o quadro clínico é sugestivo. Então, a gente poderia descrever uma vegetação como essa aqui, bojando para dentro aqui a gente está na face atrial, vendo a valva mitral e a vegetação bojando do plano a valva mitral para dentro do ventrículo esquerdo. A gente vê aqui uma grande vegetação aderida à face ventricular da valva aórtica com a formação de um pseudoaneurisma. E aqui a gente vê uma grande vegetação que começou na valva mitral, não respondeu ao tratamento medicamentoso, se estendeu para o septo interatrial, invadiu as câmaras direitas e causou aqui uma grande fistulização intracâmaras. Então, esses são casos que não deixam muitas dúvidas. Então, a gente poderia passar muito tempo falando sobre isso. Ou então eu poderia falar sobre as complicações mais frequentemente encontradas, como perfurações. Veja essa perfuração bastante caprichosa na cúspide anterior da valva mitral, essa perfuração já não tão discreta também da cúspide anterior da valva mitral, já essa uma perfuração na base da cúspide posterior, em um local onde ele tem um pseudoaneurisma da base da região ínfero-basal. Poderia passar mais tempo descrevendo casos como esse, onde tem um abscesso que se estendeu desde a origem da prótese até o segmento anterior da aorta, com envolvimento da coronária esquerda, uma grande vegetação ocluindo a veia cava superior esquerda, dando um quadro de síndrome da veia cava superior, ou deste outro paciente com marca-passo,
pulsando com febre de longa data, caquexia e com as múltiplas imagens compatíveis com vegetação aderida ao eletrodo do marcapasso. No entanto, isso tudo seria óbvio. A questão dessa sessão seria discutir o que não é óbvio, o que talvez levante mais suspeita, o que não levante suspeita, o que leva a um confundimento desses casos. Portanto, o papel do ecocardiograma não é descrever apenas o óbvio, isso é fácil. O problema está em sabermos identificar o que pode ser um falso positivo ou um falso negativo. Se não identificar, pelo menos ajudar no raciocínio clínico e perceber que hoje a definição e a classificação e a estratificação da endocardite infecciosa não tem meramente o ecocardiograma e a cultura e as hemoculturas como pilares diagnósticos. Na verdade, hoje existe uma miríade de opções para chegar a esse diagnóstico. Por conta disso, que apesar de toda a evolução, ela ainda continua assim como uma doença desafiadora, como descreveu o Sir Osler em 1891. Portanto, me utilizarei de algumas frases ditas por ele ao longo da história para descrevermos os próximos casos que vamos discutir. E aí vocês me entenderão por que é que eu perguntei, por que é que no início eu questionei se ele tinha o dom da premonição. Começo com essa frase, onde ele diz que a medicina é a ciência da incerteza e a arte da probabilidade. E vamos começar a discussão de um primeiro caso. Temos aqui um paciente masculino de 70 anos, hipertenso, que procurou a unidade de emergência com um quadro de desconforto torácico. A admissão apresentava uma pressão de 140, 140 por 100, uma frequência cardíaca em torno de 72. Ao realizar o eletro aqui, ela já estava com uma frequência cardíaca maior. E que o eletro mostrou essas alterações isquêmicas. A troponina de alta sensibilidade à admissão apresentava um valor duas vezes o valor da normalidade. E esse paciente, diante do quadro, foi encaminhado para o cateterismo e solicitado o ecocardiograma. No CAT, desculpa, eu não tenho aqui as imagens, mas vocês vão acreditar em mim, ele apresentava apenas estenoses discretas em DA e CD e uma oclusão médio-distal da circunflexa, com imagem negativa compatível com trombo. Foi realizada a aspiração do trombo sem a necessidade de implante de estente na região de estenose. Não foi realizada a ventriculografia e foi solicitado, então, o ecocardiograma transtorácico após a realização do cateterismo. Estas são as imagens do ecocardiograma. Veja o que a gente nota aqui. Esse aqui em cima, no canto superior esquerdo, a gente tem um paraesternal, onde a gente vê já a válvula mitral aórtica bastante espessada. A válvula mitral tem uma calcificação do anel posterior e um espessamento significativo de suas cúspides. E isso se apresentava na tricúspide, na aórtica, na mitral e a pulmonar não tinha sido adequadamente visualizada. Por conta disso, e como o paciente encontrava-se em jejum pelo fato de ter realizado o cateterismo, o paciente já foi ali prontamente evoluído para o ecocardiograma transesofágico, onde a gente vê essas inúmeras imagens aderidas às faces ventricular e atrial da válvula mitral, à face arterial e ventricular da válvula aórtica. O mesmo acontecia ao nível do átrio. Havia extensão de todas essas imagens do anel mitral para todo o átrio. E o mesmo acontecia na válvula tricúspide e na válvula pulmonar. Chamava atenção que, apesar do grave envolvimento de todas essas válvulas, nenhuma delas apresentava necessariamente uma disfunção de grau grave. Diante desses achados, foi então solicitadas as culturas e introduzido antibiótico-terapia empírica. O leucograma deste paciente não tinha nenhuma grave alteração nem desvio à esquerda. Após introduzido antibiótico-terapia e colhidas as culturas, 72 horas após, não havia sido evidenciado crescimento bacteriano nenhum, nem de fungo. Este caso é um caso bastante, digamos assim, dramático, de uma chamada endocardite trombótica no bacteriano, o amarântica, certo? A endocardite de Liebmann-Sachs. Todo quadro que apresenta um envolvimento multivalvar com imagens múltiplas características como estas, com envolvimento multivalvar, possivelmente não levando à destruição do valvar, que apesar da extensão do anel valvar para o átrio, não existe ainda a formação de abscesso ou fístula, a possibilidade de trombose deve ser sempre levantada.
Uma vez realizada e uma vez levando-se a essa suspeita, e com a presença de culturas negativas, o tratamento antitrombótico deve ser introduzido. E ao introduzir, toda pesquisa de malignidade deve ser em conjunto, porque esta acaba sendo a maior causa da endocardite marântica. Lembrando que existem também outras entidades que podem levar a esses achados, como estados de hipercoagulabilidade, doenças autoimunes e até inflamação crônica. Existem relatos de pacientes portadores de hanseníase crônica do polo Virchowiano que por inflamação crônica podem desenvolver endocardite marântica. Mas todo achado multivalvar sem destruição deve sempre levantar a hipótese de endocardite trombótica. Este caso não foi um caso meu, esse caso foi publicado no Jornal Europeu de Cirurgia Cardíaca e mostra o resultado da pesquisa de malignidade desse paciente. Esse paciente acabou indo a óbito, não deu tempo de ser encaminhado para a cirurgia, porque ele recebeu, acabou apresentando múltiplos fenômenos embólicos, inclusive o do infarto foi também relacionado a um evento embólico. E na pesquisa de malignidade foi encontrado um linfoma de células B. Não acabou, ele apesar de ter sido anticoagulado, não deu tempo de ser encaminhado para a cirurgia, porque apresentou um AVC grande, ficou com sequela, evoluiu com complicações na UTI, não deu tempo de iniciar o tratamento, de manter o tratamento nem ser encaminhado para a cirurgia. Portanto, o valor da experiência não está em ver muito, mas enxergar com sabedoria. Portanto, nem toda vegetação significa endocardite bacteriana. Devemos ter em mente que a possibilidade de outras manifestações de doença também pode dar achados semelhantes. Vamos ver o segundo caso, onde a gente tem uma paciente feminina de 56 anos que durante uma grande libação alcoólica pré-pandemia, isso foi em 2018, janeiro de 2018, né? Então ela abriu uma garrafa de cerveja com os dentes. Ela apresentou a fratura de uma unidade dentária, sendo então necessário o tratamento endodôntico há 2 meses da época da realização deste ecocardiograma. Há 2 semanas ela vinha evoluindo com febre. Ela já era sabidamente portadora de prolapso da válvula mitral, com insuficiência mitral grave. Como ela era assintomática e não tinha nenhuma grave dilatação de cavidades, não tinha fibrilação atrial, o médico decidiu mantê-la em tratamento clínico até chegar o momento da cirurgia. No dia da admissão do hospital, que ao qual ela foi para emergência justamente por febre sustentada 2 semanas, foram solicitadas culturas e realizado o ecocardiograma transesofágico. O que é que a gente observa no ecocardiograma? Então, a gente vê aqui prolapso de ambas as cúspides, posterior e anterior, e um amplo fleio, ou seja, uma eversão da cúspide anterior para o átrio esquerdo, com imagens aqui compatíveis com cordas rotas. Se eu tenho um fleio dessa magnitude, não há dúvida que ela tem uma insuficiência mitral de grau grave, já era sabidamente desse jeito. Aqui, em duas câmaras, onde a gente vê a redundância das suas cúspides, o espessamento valvar. No entanto, a gente não observa nenhuma vegetação típica. Né? Deixa eu parar aqui. Bom. A gente não vê nenhuma formação de vegetação ao ecocardiograma, a não ser o espessamento valvar difuso. Aqui um ecocardiograma tridimensional mostrando a área de prolapso de eversão da cúspide anterior, mostrando que também a gente não identifica nenhuma imagem compatível com vegetação nessas imagens. Então foram colhidas as culturas e iniciado a antibiótico terapia empírica. Doutora Vera Aiello descreveu que a degeneração mixomatosa nada mais é do que o desbalanço e um desarranjo da produção do colágeno tipo 4 na cúspide valvar. Portanto, eu teria uma produção ineficiente e alterada e uma reabsorção também ineficiente, levando então a uma cúspide extremamente volumosa e espessada, tanto no sentido longitudinal quanto transverso. Isso por si só e pela definição, que é uma definição patológica, anatomopatológica, apesar da gente utilizar ecocardiograficamente, por si só já dificultaria a análise morfológica para avaliar a presença de pequenas vegetações nessa válvula. Esse trabalho publicado em 2016 pela Mayo Clinic é muito interessante pelo seguinte: ao longo das últimas décadas, os autores têm publicado frequências muito diversas
de endocardite em pacientes que têm um prolapso da válvula mitral. Eles concluíram que os pacientes que têm prolapso, ele tem um risco aumentado de 4 a 5 vezes em relação à população geral de desenvolver a endocardite infecciosa. Porém, isso tudo é muito, muito baseado em relatos de caso e experiências pequenas. Então, o que a Mayo Clinic fez? Ela fez uma análise retrospectiva dos últimos 10 anos de todos os pacientes que apresentaram prolapso e endocardite e de todos os pacientes que tiveram endocardite e não tinham prolapso e fizeram uma comparação desses pacientes. E o que foi que se observou? Que à medida que o grau de insuficiência mitral em pacientes com prolapso ia evoluindo, o risco significativo de desenvolver endocardite era muito aumentado. E naqueles pacientes que apresentavam fleio, esse risco chegava a ser mais de 8 vezes. Portanto, a presença de um fleio, de uma eversão da cúspide anterior, deve sempre ser considerada como de muito alto risco de desenvolvimento de endocardite, não só como uma complicação da endocardite, mas como risco de desenvolver endocardite. Este outro trabalho, publicado em 2018, no JACC, ele avaliou também retrospectivamente em vários centros da Europa, desde 2008 a 2016, todos os pacientes que tinham endocardite infecciosa e que poderiam ser classificados como alto risco, ou seja, tinham indicação de receber profilaxia para quando fosse submetido a tratamento dentário e/ou agente urinário, e aqueles pacientes que tinham baixo risco ou moderado risco para endocardite. Então, eu separei esses grupos, os pacientes ditos alto risco e os pacientes ditos como baixo risco. Nesses pacientes baixo risco, se enquadram aqueles pacientes com válvula aórtica bivalvular e pacientes com prolapso. Então, eu vou querer observar se esses pacientes com válvula aórtica bivalvular e com prolapso, esses pacientes apresentam mais infecção do que a população que não apresentam essas alterações, e será que ele tem mais risco de desenvolver endocardite do que aqueles pacientes considerados já como alto risco pelo Guideline de 2015, ou seja, pós-transplante, portador de doença congênita cianótica ou passado de endocardite infecciosa. Então, o que chama atenção é que pacientes com alto risco de endocardite e pacientes com prolapso de válvula mitral, estes pacientes com prolapso de válvula mitral têm mais risco de desenvolver endocardite relacionado a um procedimento odontológico do que pacientes considerados só como alto risco. Pacientes com válvula aórtica bivalvular também, eles apresentam um risco cerca de 3 vezes maior do que os pacientes como só alto risco, levando então a possibilidade de que estes pacientes devessem ser incluídos apenas pela presença de válvula aórtica bivalvular e de prolapso da válvula mitral, eles serem considerados também como alto risco e terem necessidade de indicação e terem necessidade de usar a profilaxia antibiótica para procedimentos dentários e ou genitourinário. Apesar de ter sido publicado antes do Euroendo, que foi que mostrou que manteve ainda a indicação da profilaxia só para o alto risco, esse estudo não entrou no Euroendo, porque ele foi acabou quando o Euroendo fechou, esse estudo ainda não tinha sido publicado e não entrou na análise. Mas muitos desses autores que estão nesse trabalho também participam do guideline de endocardite infecciosa e eles acham que terá, com as novas publicações advindas daí para frente, estes pacientes podem agora ser considerados como alto risco e possivelmente se beneficiar de profilaxia antibiótica nesses procedimentos. Portanto, nessa paciente foi iniciado antibiótico-terapia empírica, o paciente evoluiu com a melhora do quadro febril de diário, passou a ter episódios esporádicos de febre, porém com estado geral ainda preservado. E foi solicitado um novo ecocardiograma que mostrou as mesmas características. Não houve nenhuma formação de vegetação, complicação de abscesso, perfuração valvar adicional ao quadro. Porém, ela mantinha ainda alguns episódios de febre. Foi solicitado, então, uma tomografia de abdômen para essa paciente. O que se viu nessa tomografia? Pequenas áreas de infarto esplênico. Então, estamos diante de uma paciente com um quadro de endocardite infecciosa suspeito, cuja a hemocultura ainda não havia sido tinha o resultado definitivo, foi introduzido antibiótico para terapia empírica, ela melhorou razoavelmente do quadro, deixou de ter febre diária para ter uma febre esporádica,
No entanto, diante ainda da grande suspeita de endocardite, foi solicitado um novo ecocardiograma, não foi evidenciado nenhum novo foco infeccioso. Por conta disso, partiu-se para a pesquisa de complicações embólicas à distância. Aí está a indicação da tomografia, na identificação de possíveis eventos embólicos, mesmo não sendo identificado vegetações ao ecocardiograma transesofágico. Na cultura dessa paciente, cresceu Staphylococcus staphylaureus. Staphylaureus? Foi. Foi então encaminhada à cirurgia, justamente pela presença de complicações embólicas à distância, a despeito de tratamento medicamentoso adequado. Portanto, mais uma vez, Sir William Osler vem com um pensamento que é mais atual do que nunca. Mais pessoas morrem por comerem e beberem demais do que pela espada. Mais uma vez, Sir William Osler está à frente do seu tempo. Terceiro caso, estamos diante de um paciente de 66 anos, hipertenso, portador de insuficiência renal crônica, que já vinha em internamento prolongado após um AVC isquêmico, o qual deixou bastante restrito, acamado, e ele passou a pulsar com calafrios durante a hemodiálise, que ele fazia por uma fístula que já era prévia. No dia do exame, ele tinha uma PA de 150 por 90 e uma frequência cardíaca de 99. Chamava atenção nos seus exames laboratoriais um leucograma bastante elevado, com um desvio à esquerda, um VHS elevado. Foi então solicitado as culturas e o ecocardiograma. O que é que a gente observa do ecocardiograma? Ao transtorácico, aqui no canto superior esquerdo, a gente vê uma função ventricular preservada, um espessamento significativo do anel valvamitral com a calcificação intensa do anel posterior, compatível com a degeneração caseosa, eu diria até com a degeneração caseosa, porém ainda sem necrose, né? O seu lúcus ainda não é coalescente. E espessamento e calcificação do aparato subvalvar. Não tinha envolvimento basicamente significativo da valva aórtica, tricúspide e ou pulmonar. Ao ecocardiograma transesofágico, não se visualizava nenhuma vegetação, a não ser o já descrito. A já descrita calcificação significativa do anel mitral posterior, devido ao seu caráter altamente refringente, isso pode dificultar muito a avaliação de vegetações neste ponto, mesmo ao eco tridimensional. É sabido, e vem cada vez mais vem sendo dado atenção a isso, que a calcificação do anel mitral, ela hoje deve ser considerada como uma área possível de um ninho de endocardite. Antigamente, eu digo antigamente, isso até bem pouco tempo atrás, apesar de ser uma degeneração calcífica do anel mitral, sempre foi esperado ou nunca foi frequentemente visto nem utilizado ela como um sítio possível de infecção, já que a doença é do anel e não necessariamente é da valva, eu poderia não ter um risco aumentado de endocardite nesses pacientes. No entanto, não é isso que vem sendo identificado atualmente com a melhora dos exames de imagem. Veja que neste trabalho, onde foram identificados 100 pacientes, 90 pacientes nesse trabalho, foram identificados 34 pacientes com MAC, ou seja, que era com calcificação do anel mitral. Desses 34 pacientes, 22 apresentavam vegetações ao nível do anel e 12, não apresentavam vegetações ao nível do anel, mas todos eles apresentavam endocardite infecciosa. E o que é que chamava a atenção? Que disparadamente, Staphylococcus era o agente etiológico mais frequentemente encontrado nesses pacientes. E por quê? Justamente por ser considerado um sítio, digamos, pouco amistoso pela grande calcificação e pela ausência de tecido, digamos, viável que favorecesse o crescimento bacteriano, o Staphylococcus possuem em sua superfície proteases que são suficientemente potentes, diferente dos estreptococos, para ser capaz de invadir o anel, o cálcio, e reproduzir dentro desse sítio. Portanto, todo paciente que apresente um MAC, uma calcificação significativa, e que tenha suspeita de endocardite, a repetição e acompanhamento desses pacientes se torna premente e com foco bastante importante, caso não seja visto em nenhuma outra válvula, um foco muito importante na área de calcificação. Veja que esse paciente que eu descrevi aqui, depois de uma semana
ele também teve um estafilo aureus, cresceu na cultura, ele foi instituído antibioterapia, ele vinha muito bem, ele parou de ter febre durante a diálise e nenhum exame tinha sido feito desde então, porque foi considerado como um ecocardiograma inicialmente como inocente, cultura positiva, foi introduzido antibioterapia como uma estafilococcia. Porém, após 7 dias, esse paciente apresentou uma amaurose fugaz durante a hemodiálise. Foi aí então que ele foi solicitado um novo ecocardiograma. Veja o que é que foi encontrado nesse novo eco. Naquela área encontrada como calcificação, já havia agora uma grande massa oscilante aderida àquele sítio. Veja que existe até área já de coalescência, possivelmente boa parte da calcificação da degeneração caseosa caiu na corrente sanguínea, pode ter sido até a causa da amaurose fugaz, e houve, inclusive, perfuração valvar. Esse paciente foi, então, apesar da melhora clínica inicial, apresentou um evento embólico, esse paciente foi, então, encaminhado para cirurgia. Foi submetido à troca valvar, limpeza a checagem intraoperatória de todas as outras valvas, e realmente estava tudo tranquilo, o paciente evoluiu muito bem no pós-operatório. Então, se não fosse pela grande variabilidade entre os indivíduos, a medicina poderia muito bem ser uma ciência e não uma arte. Assim conclui Sr. William Osler. Neste outro caso, paciente masculino de 52 anos, no quinto pós-operatório de uma troca valvar tricúspide devido a uma anomalia de Eddstein. Ele vinha em uso de dipirona sistemática, a qual foi esquecida no pós-operatório, ele vinha com dor na ferida cirúrgica. Foi mantido as primeiras 48 horas sistemático na UTI, saiu da UTI e mantiveram a dipirona, apesar de ele estar sem se queixar de nenhuma dor. No dia que foi suspenso a dipirona, porque ele estava com previsão de alta para o dia seguinte, ele passou a apresentar picos febris. Então, ele apresentou à noite, no dia que foi suspensa a dipirona. No dia seguinte, quando o médico chegou, ele tinha apresentado um episódio, viu que ele tinha apresentado um pico febril, deixou ele em observação ao longo do dia. Nesse mesmo dia, ele apresentou um novo pico febril. Ele não tinha qualquer outro sintoma ou sinal de absolutamente nada. O exame físico, ele apresentava uma pressão de 140 por 80, não estava taquicárdico, o leucograma do dia era normal e havia sido solicitado culturas e um novo ecocardiograma para isso. Como ele tinha uma prótese, foi solicitado direto o transesofágico. O que é que a gente observa? No canto superior esquerdo, a gente tem aqui um quatro câmaras, onde tem um ventrículo esquerdo com a função sistólica discretamente reduzida, um ventrículo direito bastante aumentado, uma prótese tecidual ao nível do anel mitral. Valva aórtica e valva mitral, nenhuma grande vegetação. Prótese tricúspide com fluxo completamente normal, ausência de refluxo. A valva pulmonar também completamente normal. Ou seja, o ecocardiograma, na análise valvar, não tinha absolutamente nada. Até aí, tudo tranquilo. No entanto, quando a gente está lá dentro no transesofágico, não, é sempre útil e importante avaliar tudo o que for possível. Então, nem sempre o óbvio ululante está aos nossos olhos. E nem sempre coisas que devemos avaliar são avaliadas pela raridade do caso ou porque é julgado como desnecessário. Esse caso especificamente, eu estava retirando a sonda quando, por decidir dar uma olhadinha no seio coronariano desse paciente, porque ele era um pouco dilatado realmente pelo tamanho do ato direito. Eu disse, deixa eu fazer um 3D desse seio coronário só para ver como é que ia ficar interessante. Veja o que é que a gente observa na desembocadura do seio coronário no ato direito. Duas grandes vegetações aderidas na desembocadura do ventre, do seio coronário no ato direito. Então, aqui é a imagem longitudinal e aqui é a imagem do seio coronário em transverso. A imagem do 3D a gente consegue ver bem aqui. Aqui está o plano da tricúspide, da prótese tricúspide, aqui são o plano de sutura, e aqui é o seio coronário. Bem na desembocadura do seio coronário, ao nível da base do ato direito, a gente encontra essas duas vegetações aqui aderidas ao seio coronário. Veja como elas se comportam, visto aqui de maneira superior. A endocardite de seio coronário, ela é assim de uma raridade significativa. Digamos que eu mesmo não cheguei a fazer a pesquisa bibliográfica, porque quando eu fui procurar, eu já encontrei essa revisão sistemática de casos descritos de vegetação exclusivamente do seio coronário. Descrito na década de 2000 para cá, a gente tem basicamente 8 casos exclusivamente de endocardite de seio coronário.
muitos deles relacionados a passado recente de cirurgia cardíaca. E quais são as características da endocardite de seio coronário? Normalmente elas são vegetações que costumam ser isoladas, e elas não costumam afetar outras valvas. O seio coronário sempre esteve dilatado em todos esses casos descritos, seja lá qual tenha sido o motivo, por uma veia cava superior esquerda persistente, por uma CIA tipo seio coronário, por uma hipertensão pulmonar de grau grave. E as vegetações encontradas no seio coronário costumam ser grandes. E normalmente elas acompanham o formato do seio coronário, ou seja, elas crescem para dentro do seio coronário. Deste nosso paciente, digamos assim, não teve tempo suficiente para isso. Ele tinha 5 dias de pós-operatório, mas já foi suficiente para formar as vegetações, mas talvez não para tubular. E os agentes patológicos mais frequentemente encontrados nesses casos de endocardite foram estafilo-aureus de disparada, seguidos por Staphylococcus e por Acinetobacter. Esse paciente foi mantido em tratamento clínico com antibiótico por 4 semanas. Já a partir de 48 horas, ele já não teve mais nenhum sintoma de febre, mas foi mantido internado para uso venoso do antibiótico. E foi repetido o ecocardiograma transesofágico, que acabei não pegando as imagens, mas já no controle ele não tinha nenhuma vegetação. Então foi optado por não uma nova cirurgia para esse paciente, já que ele não cursou com disfunção de prótese e foi considerado como sucesso terapêutico. Então, não há arte mais difícil de adquirir que a arte da observação. Então, como ecocardiografista, façamos todos a meia culpa e prestemos cada vez mais atenção nesses casos suspeitos de endocardite, da gente avaliar o máximo possível. Tudo que é possível ser avaliado, não somente as válvulas, assim deve ser feito, para evitar que a gente possa passar um diagnóstico batido como esse. Portanto, a importância do ecocardiograma para a definição de massas já facilmente descritas como vegetação, isso é claro. No entanto, é importante a gente saber reconhecer o que pode ser considerado como um falso positivo, quais seriam essas possibilidades de termos falsos positivos? Presença de fibroelastomas, trombos, né, e strains valvares, principalmente associados a próteses, como fios de sutura. Excrescências de Lambo, endocardite trombótica não infecciosa, como a gente viu no primeiro caso, passado de endocardite prévia, que pode deixar uma sequela valvar e achados ainda semelhantes a uma vegetação em atividade, degeneração mitossomatosa, ruptura de cordas e fleio, e isso a gente tem que ficar muito atento, porque a gente pode estar diante de um quadro de endocardite que ela está entremeada à degeneração mitossomatosa e não identificar vegetações clássicas. E com relação aos falsos negativos, muita atenção à presença da calcificação do anel mitral, sombras acústicas causadas por essas calcificações e ou prótese, mecânicas ou teciduais, até pelas próteses, e por abscessos pequenos. Por isso que na presença desses complicadores que podem dar casos falsos negativos, a repetição do ecocardiograma é muito importante. Vejo que nesses outros casos que eu vou passar aqui rapidamente, seriam essas possibilidades de falsos positivos e falsos negativos. Esse outro caso, bastante parecido com aquele caso do fleio, ele, apesar dele não ter fleio, ele tem degeneração mitossomatosa grave da válvula mitral. Veja que essa válvula é inclusivamente mais espessada do que a anterior, bastante rugosa. Esse paciente tem 86 anos, é hipertenso, dislipidêmico, já o diagnóstico de prolapso da válvula mitral, não tem fleio, tem insuficiência mitral de grau moderado, e que passou a ter febre intermitente e queda do estado geral há 3 meses. Foi suspeitado de endocardite para esse paciente. Chegou a ser internado, iniciado antibiótico terapia empírica. Na cultura não cresceu absolutamente nada. Posteriormente foi identificado apenas uma pneumonia. Então, esse caso, por exemplo, não é uma endocardite infecciosa, mas deve sempre ficar no nosso radar a possibilidade de endocardite nesses pacientes. Esse quadro do meio já foi um paciente que também tinha diagnóstico de prolapso da válvula mitral e já tinha tido endocardite infecciosa. A gente vê esse conglomerado de vegetação oscilando da face ventricular para a face atrial, dando insuficiência mitral de grau grave. No entanto, o aspecto bem mais calcificado e hiperrefringente nos traduz a um aspecto de algo muito mais antigo. E esse paciente, ele tinha 46 anos, já tinha tido um passado de endocardite infecciosa tratado há 1 ano, e foi admitido na unidade de emergência com um AIT. Levou-se também, obviamente, a possibilidade de tratar de uma endocardite superajuntada,
mas foram colhidas as culturas e também foram negativas, e isso foi considerado apenas uma sequela de endocardite infecciosa. Já esse outro caso, uma paciente de 36 anos, portadora também de prolapso da valva mitral, que foi submetida a um tratamento dentário há 3 semanas. Foi solicitado um ecocardiograma transtorácico pelo médico assistente, que não levou muito, que não botou muita fé em se tratar de uma endocardite infecciosa. No entanto, o que a gente vê, inúmeras imagens aqui aderidas à face, à parede livre do átrio direito, compatíveis com vegetação, e um espessamento significativo aqui da cúspide anterior, veja aqui a imagem oscilante. Esse paciente era um endocardite em atividade. O paciente veio ao ambulatorial, mas acabou internando para poder fazer antibiótico terapia venosa e, posteriormente, abordagem da válvula mitral. Já este outro caso, de um paciente portador de HIV em uso de terapia antirretroviral, que foi internado pelo médico assistente, que vinha investigando ambulatorialmente, não tinha identificado nenhum quadro, nenhum motivo para a febre, e ele foi internado para agilizar, digamos assim, a realização dos exames e a pesquisa do foco infeccioso. No transtorácico, ele não tinha nenhuma grande imagem sugestiva, não tinha destruição valvar, nenhuma valvopatia grave, mas chamava atenção no subvalvar, esta imagem aqui aderida às cordoárias da cúspide anterior, que no final das contas era exclusivamente um fibroelastoma, era um incidentaloma, e nada tinha a ver com o quadro infeccioso. No entanto, mais uma vez, nem toda a imagem oscilante dentro da cavidade num paciente suspeito de endocardite, necessariamente estamos diante de um quadro de endocardite. A possibilidade deve ser levantada, mas esse não é o tipo de lesão que preenche o critério maior de Duke. Este outro paciente, que é um paciente de 69 anos, portador de Alzheimer, hipertenso, que vem evoluindo com inapetência e queda do estado geral. Também, no transtorácico, nenhuma imagem suspeita, significativa de destruição valvar ou de complicação. No entanto, como ele mantinha febre, foi solicitado o transesofágico, e no transesofágico, mais uma vez, visualizado uma imagem muito parecida com essa aqui da esquerda, uma imagem aderida à válvula tricúspide, à cúspide anterior, onde não havia destruição da válvula, não existia nem insuficiência tricúspide aqui associada. E aqui no transesofágico, mais uma vez, uma imagem ortogonal, onde a gente vê essa imagem. Esse paciente acabou sendo encaminhado para a cirurgia cardíaca por outro motivo, acho que ele foi revascularização, se não me falha a memória, em outro momento, não neste momento. E foram retiradas essas lesões e encaminhadas para a biópsia, e foi considerado e foi visto como um fibroelastoma. Já essa outra paciente de 72 anos, que foi admitida com AVC de circulação posterior e tinha como relato prévio de nenhuma doença outra prévia, mas tinha um tratamento dentário extenso há 3 meses, na pesquisa da fonte embolisgênica, foi realizado o ecocardiograma transesofágico, e apesar de todas as outras válvulas estarem completamente normais, não ser encontrado, inclusive, não foi encontrado foramen oval, a única coisa que foi identificada nessa paciente, veja que na extremidade arterial da válvula aórtica, a gente vê algo oscilando aqui dentro, como se fosse uma chama de uma vela. Veja que no 2D a gente consegue ver também. O que poderia bem tranquilamente ser uma vegetação. No entanto, a gente vê que não tem insuficiência aórtica, não tem destruição valvar. Possivelmente estamos diante ou de um fibroelastoma com um comportamento um pouquinho mais filamentoso, em vez de mais arredondado como esse, ou de uma excrescência de Lambo, o que ficou mais possível para esse caso, que inclusive pode ter sido a fonte do AVC dessa paciente. No entanto, como não há destruição valvar e existia aterosclerose em outros sítios, apesar de não grave, foi optado por manter em tratamento medicamentoso exclusivamente e não abordar esta lesão. Portanto, a gente tem que lembrar que para endocardite infecciosa, a gente não tem nenhuma impressão digital típica, nem da apresentação, nem como definir pelo tipo de acometimento qual o tipo de agente que está identificado. As apresentações podem ser as mais variadas possíveis, e o envolvimento ao ecocardiograma pode também ser o mais diverso possível, como a gente viu. Na Europa, existe uma certa restrição ao uso do ecocardiograma transesofágico pelo custo. Na verdade, então, como lá eles se preocupam muito com essa questão de custo, o transesofágico não é realizado de maneira indiscriminada.
apesar de constar nos guidelines feito pelo próprio, como recomendar sempre o transesofágico, existe uma certa restrição do seu uso. Então, por conta disso, a gente vê muitos trabalhos lá publicados tentando utilizar o ecocardiograma transtorácico para filtrar bem esses casos e só deixar o transesofágico para aqueles casos que realmente que não consigam ser elucidados pelo transtorácico. Então, foi criado um score chamado VEG, que é um score assim, interessante, que tenta utilizar o ecocardiograma transtorácico para prescindir do esofágico. O que é que consta neste score? Bom, basicamente, eu ter uma visualização excelente do maior número de válvulas possíveis, em pelo menos duas ou três posições. Se eu consigo ver a válvula aórtica em duas posições, a válvula mitral em três posições, a válvula tricúspide em duas e a válvula pulmonar em uma, e eu considero elas como bem visualizada, se eu tenho um score maior do que seis, ou seja, para cada válvula vista em uma dessas incidências, eu somo um ponto. Se eu consigo um score maior do que 6, eu tenho um valor preditivo negativo bastante alto, ou seja, eu posso estar praticamente excluir a possibilidade de uma endocardite infecciosa em válvula nativa, se eu tiver um score VEG maior do que 6. No entanto, eu fui de um único centro, apesar de eu ter dito como foi na Europa, mas esse foi realizado no Canadá. De um único centro, comparou depois esses pacientes com esofágico, né? Então, eu peguei todos esses pacientes que foram submetidos para criar esse score, todos eles realizaram transesofágico. E comparando o pré e o pós, a chance de excluir endocardite infecciosa foi tão maior quanto maior era o meu score VEG, levando então à possibilidade de que naqueles locais onde eu não tenho um transesofágico disponível e que eu tenho uma boa visualização das válvulas, de tal maneira que eu consiga um score maior do que 6, eu posso estar mais tranquilo para a possibilidade de afastar a possibilidade de vegetação. No entanto, se eu deixo de ver uma válvula adequadamente, já não me permite esse tipo de constatação. Portanto, fico aqui com esta última mensagem de Dr. William Osler. Todo paciente que você vê é uma lição muito maior que a doença da qual ele sofre. Isso é uma boa descrição do que é aplicável à endocardite infecciosa. Por isso que eu digo que, além de professor, clínico, patologista, pesquisador e cientista, Sir William Osler com certeza tinha o dom da premonição. Não sei se ele escreveu isso para endocardite, mas muito do que ele disse se encaixa para tal. E aqui, só para lembrar que desde a criação do último guideline de endocardite infecciosa, e mais uma vez reforçado pelo Euroendo, a criação do E-Team, assim como existe o HAR-Team para doenças estruturais, é importante que todo hospital tenha pessoas interessadas no tratamento, acompanhamento, equipe cirúrgica, equipe de infectologia, equipe de cardiologia, equipe de imagem, interessadas nesse tema, para que o diagnóstico não passe desapercebido e que a gente possa utilizar todas as ferramentas possíveis para o diagnóstico desta entidade, que às vezes pode ser muito difícil. Muito obrigado.